Leleu, leleu, Brasil! Aqui na pessoa, eu hoje estou aqui para gravar. Vou tentar, né, pessoal, fazer um vídeo para vocês me maquiando para o jogo do Brasil. E eu espero que dê certo. E eu vou fazer aqui uma make básica. Nada básica, né? Porque eu não sou básica. A pessoa que passou longe de ser básica. Então, pessoal, olha. Olha as minhas unhas maravilhosas, Marigolds, já combinando. E botei até um reloginho aqui, básico. E eu tô meio na dúvida, pessoal. Você veja, ó. O que que vocês acham? Argola ou verde? Eu acho que eu vou deixar pra pôr o brinco depois, né? Depois de fazer a make, aí a gente coloca o brinco. E eu usei esse esmalte, olha, pessoal. Esse esmalte da Impala. E ele seca rápido, bem rápido mesmo. Foi agora há pouco que eu pintei, já tá sequinho. Então, primeiro, pessoal, eu vou tirar aqui um pouco a oleosidade do rosto, porque essa pele aqui é bem oleosa. Minha pele é oleosa, cá pra nós. Ah, tá. E esse produtinho, pessoal, é novo, ó. Ele é da Avon, porque eu sou dessas. Eu uso e abuso da Avon, porque Avon é tudo de bom. Baratinho, né? Porque eu não sou boba. Então, esse aqui tá falando que ele combate as espinhas. E é uma loção tônica facial adstringente. Eu sempre erro esse nome. Adstringente. Isso. E ela é assim, transparente. E eu gosto muito de estar usando antes de fazer aí a maquiagem. Porque, pessoal, ela tira toda a oleosidade da pele. Só fecha o olho, tá? Porque essa já é a segunda que eu compro, a segunda solução que eu compro da Avon. E até agora, pessoal. Tanto a outra quanto essa arde o olho, tá? Então não deixa cair no olho porque arde, tá? E eu vou falar uma coisa pra vocês. Ela serve tanto pra tirar essa oleosidade da pele, quanto pra remover maquiagem. Eu recomendo essa loção porque ela é bem baratinha. Só não pode deixar cair no olho, né? Porque senão, minha filha, você chora, viu? Chora! Fiz sem mãe. Torcer, gente, pro Brasil. O Brasil fez feio demais, tá, Brasil? Vamos fazer bonito, vamos animar. Por favor, não faça feio, porque nós somos brasileiros, mas nós queremos ver gol, né? Então, Neymar, por favor, ó, força na peruca aí, meu filho. Esse negócio de você ficar só trocando aí o corte de cabelo, porque eu já soube que o Neymar já tá fazendo outro corte aí de cabelo. Então, gente, será que tô aqui pensando, será que cada jogo o Neymar vai mudar o visual? Eu acho que esse danadinho vai fazer isso em todos os jogos. Tomara, né? Porque aí, né, a gente vai ter mais o que comentar. Eu espero mesmo que o Brasil faça gol. Mas se o Brasil não fazer gol, pelo menos vocês vão curtir aí o novo look do Neymar. O novo corte. Vai que ele coloca louro, verde, amarelo, azul. Vai entender, né? Esse povo é doido, mas ó, vamos torcer. Vou mostrar pra vocês a minha camisa do Timão. Não, Timão é o Cruzeiro. O Brasil é. Espero que seja campeão também, né? Porque todos nós somos brasileiros e eu vou contar uma coisa pra vocês. Eu só torço pro Brasil mesmo na Copa do Mundo. Vou ser sincera, né, gente? Eu não vou mentir para vocês, de forma nenhuma. Eu só torço pro Brasil na Copa do Mundo. Não vou mentir. Então, na Copa do Mundo, gente, aquela paixão, vai entender. Eu não sei, gente. Eu acho que é porque a gente se empolga de ver todo mundo vestindo a camisa e as ruas ficam mais coloridas, mais verde e amarelo, como vocês estão vendo. Ritmo de Copa. E hoje eu trago para vocês uma maquiagem inspirada aí na Copa.
Copa do Mundo pra você. E aqui eu gravo um pouquinho de tudo, pessoal. Maquiagem, viagem, receitinhas, comprinhas, é um pouquinho de tudo. É uma bananeira danada. Sim, mas vamos pro que interessa. O vídeo de hoje, pessoal, eu trago pra vocês uma maquiagem assim meio louquinha, meio Vânia, porque né, essa pessoa aqui não é nada discreta, mas eu espero que vocês curtam bastante o vídeo. Se gostarem, não esquece, dê um joinha aí pra mim. E se ainda não for inscrito, se inscreve no canal e vem fortalecer aqui o canal para que ele cresça mais e mais e para que eu possa estar motivada a vir gravar mais vídeo para vocês. Porque tudo que eu faço é com muito carinho e eu faço para vocês, tá bom? Então vamos para maquiagem. Eu espero que vocês gostem. Eu ainda não sei direito o que eu vou fazer, pessoal. Vai ser assim, tudo meio que improviso. Primeiro de tudo, eu vou dar um jeito aqui nessas olheiras, porque, né, cá para nós o trem tá feio. Tá osso, tá muito feio. Então, vamos lá. Tô olhando aqui, pessoal, porque tem um espelhinho aqui, tá? Porque senão, né? Já não sei fazer o trem direito. Aí sim. Esse corretivo aqui que eu tô usando é um corretivo da Natura. Eu amo esse tom aqui, ó. Olha, tá um pouco branco, mas depois fica bom. Esta base é uma base nova da Natura. E eu vou testar hoje aqui com vocês. Eu tô achando o tom um pouco escuro, mas se ficar escuro, não tem problema, porque o corretivo também que eu passei tá um pouco claro, né? Eu acho que no final dá tudo certo. Vamos lá, vamos colocar aqui mais um pouquinho. Passa aqui também, que é pra lacrar tudo. Lacrou a boca também. E aí, gente, me fala aí. Põe aí nos comentários, vocês estão animados aí pra Copa? Vocês acham aí que o Brasil tem chance? Porque eu, assim, sinceramente, eu não tô muito animada. Eu tô tentando, né? Vocês estão vendo que eu tô tentando animar. É da New Face, ó. Um pincelzinho de sombra, mas eu vou fazer a marcação aqui com ele. Né? Vamos lá, marcar aqui. Nariz de batata. Tá exagerado aí pra vocês, mas daqui a pouco fica bom, tá, pessoal? Estou aqui, ó. Já passei aqui um corretivo, né? Já passei a base. E vamos lá. Não tô achando o trem aqui, não. Maria. O trem sumiu. Misericórdia. Socorro, caiu tudo aqui. Gente, pensa uma pessoa desastrada. É eu. Nossa, esse aqui tá sem tarraxa. Tá sem tarraxinha. Sabe que se fala é assim? É tarraxa? O nome disso, gente, desse negocinho aqui que põe atrás? Pois é, tá todos dois sem a tarraxinha. Mas eu não vou buscar agora, não. Então vamos de azul. Melhor, né? Já tá ficando aqui mais colorida aqui a bagaça. Tá dando nem pra ver muito aqui a testa, não, né? O tem minha testa é grande, né? Mas essa bandana aqui do Brasil tá colaborando aqui com a minha testona. Pronto. Vou dar uma iluminadazinha aqui também. E já tô é com o dedo, né, pessoal? Mas esse negócio do dedo aqui, gente, dá uma ajuda, sabe? Eu acho que dá um ajuda bastante. É, tá meio exagerado, mas no final vai dar tudo certo, tá? Melhor com um pincelzinho mesmo, né? Vamos pegar aqui, ó. Não, tô achando que essa da Ruby Rose não tá tendo uma boa fixação. Vou trocar, vamos ver. Acho que essa aqui vai ser melhor. Então vamos tentar essa aqui, ó. Vamos tentar essa aqui. Vamos pegar aqui um branquinho. Fixando melhor.
Eu estou aqui, sabe, meio alucinada com essas paletas todas aqui. E eu quero usar uma, quero usar outra, quero usar todas. Então, vou pegar aqui um amarelinho agora. Olha, pessoal, vou até com o dedo mesmo. Em vez de passar o branco, eu resolvi passar um amarelo. Tô achando que o branco tá muito fraquinho. Então, vamos de amarelo aqui. Tem que ser com esse dedo? Ah, gente. Eita, vamos usar o pincel. Achei que não tava bom com o dedo, vamos com o pincel. Vamos fazer uma marcação no côncavo. Para quem não sabe, é aqui nesse cantinho. E vamos marcar aqui, dar uma profundidade no olhar da pessoa. No cantinho aqui. Espalha bastante, o segredo é esfumar. E agora eu vou me arriscar e vou me jogar num tom de azul para combinar com essas argolas que eu escolhi, né? Vamos combinar aqui. Azul da cor do céu, azul da cor do mar. Azul que tem na nossa linda bandeira do Brasil. Ouvirando Ipirangas, margens plácidas, de um povo heróico. Oh, gente, tô lembrando aqui. Pessoal, vocês não sabem o que é que eu tô lembrando aqui. Tô lembrando da gafe que cometeu a cantora Fafá de Belém. Quem se lembra? Ela simplesmente cagou o nosso hino. Gente, ela, o que ela fez, eu vou te falar, viu? O que ela fez, ela simplesmente detonou esse verdinho aqui, ó. Eu tô passando um pouquinho ele aqui abaixo, ó. Abaixo do olhar. E aqui também nessa parte aqui, ó. Pra ir fazendo uma mistura dessas cores aqui. Depois pegar um pouco desse amarelo aqui e vou dar uma contornada aqui por cima do azul, ó, bem por cima, perto já da sobrancelha. Então, o amarelo aqui por cima do azul, dando harmonia na sombra para não ficar marcado. Amarelo. Uau, e aqui em cima de novo. O segredo é esfumar bastante, né, pessoal? Só mais um pouquinho aí do azul. Porque quando a gente começa a esfumar, pode sair um pouco aí do azul. Aí você vai dar mais aquela fixada, ó. Porque o negócio aqui não é básico, não. O negócio aqui é meio cheguei. É pra chegar causando, ó. Ok? E sempre que coloca aí mais outro tom, você dá mais uma esfumada. Porque tem que misturar aí, não pode ficar marcado. Então vamos marcar aqui as bochechas. Brasil, meu Brasil brasileiro, meu mulato estrangeiro. E vamos agora com esse pincelzinho aqui, ó. Pincelzinho. Esse pincelzinho é da Boticário. E vou aqui contornar aqui minha sobrancelha, dar uma preenchida aqui na sobrancelha. Dar um pouquinho de glitter aqui. Eu vou ficar glamurosa demais, gente. Já amei. Que sou dessas. Eu gosto de brilho, eu gosto de glitter. Eu estou fazendo tudo com o dedo para vocês verem
que é super fácil. Olha. Nossa, a pessoa não tá conseguindo aqui saber se vai para cá ou se vai para cá. Eu só espero que vocês estejam vendo aí direitinho. Isto. O que que vocês estão achando aí, hein, pessoal? Espero que vocês estejam gostando. Vamos aqui, uma corzinha aqui. Nas minhas bochechinhas. Ok. Faces da Natura, tinha que ser, né? Faces da Natura e é uma canetinha, pessoal, olha como que ela é. E eu vou tentar aqui fazer um delineado, vou chegar aqui mais próximo. Não precisa muito. Aquela puxadinha, olhinho de gato. Ok. Muito bom. Tá ficando lindo. Mega maravilhoso. Maravilhoso. Vou usar aqui um potinho que eu tenho. Vou botar aqui um pouquinho do verde. Ok, ó. Vamos fazer uma fixação aqui do verde, ó. Porque esse glitter, ele é como se fosse uma colinha. E quando, pegando mais aqui do verde, tá? E quando a gente passa ele fica meio que grudando na pele. E aí, ele fixa melhor a sombra. Vou dar mais uma puxadinha aqui, ó, pessoal, ó. Com azul. Aquela sombra azul que eu falei com vocês, tá? Um pouco mais de azul. Só gostei. Lídia! Espelho, espelho meu! Existe alguém mais bela do que eu? Trincou o espelho. Brincadeira. O que é que vocês estão achando? Eu estou gostando. E vocês lembram? Olha, pessoal, já mostrei isso aqui, ó. Falei que eu não gostei muito desse produtinho aqui. E falei que eu ia usar ele, dar um jeito de usar ele. Porque eu comprei e eu sou assim. Se eu comprar, eu tenho que usar. Mesmo que eu não goste. Tem um vídeo aí no canal que fala de produtos que. Cinco produtos que. Eu acho que é cinco. Que eu comprei e não gostei. E esse aqui era um deles. Mas hoje eu vou usá-lo sim, porque eu sou dessa. Se eu comprei, eu tenho que usar até acabar. Eu tenho que. Se eu não uso de um jeito, eu uso do outro. Mas que eu vou usar, porque eu. Se eu comprei, gastei, eu tenho que usar. Eu sou dessas. E vamos lá, ó. Tá ficando top! Uhul, Brasil! Gente, eu tô gostando muito. Olha, eu vou falar uma coisa com vocês, viu? É, eu tô caprichando aqui. Eu tô usando toda a minha criatividade. Nessa make para vocês, inspiração aí, para vocês assistirem o próximo jogo da Copa. Tá? Eu espero que vocês gostem, se inspirem aí, se arrumem também. Beleza, mulherada? E vão aí lindas e maravilhosas, porque nós temos que vestir a camisa aí do Brasil, pelo menos na Copa, né, gente? Imagina, depois dessa crise toda aí, né? Que o trem tá feio aí pro Brasil. Eu vou fazer o seguinte, eu vou passar um batom aqui, estilo Copa. E se eu não gostar, eu tiro e passo um outro, né? Gente. Gente, olha, cá pra nós. Essa maquiagem é pra algo assim, em família ou entre amigos, uma festinha aí, sabe? No seu condomínio, no seu prédio ou na sua casa, tá? Mas eu confesso pra vocês que tô achando lindo, gente. Eu não sei se eu sairia aí, sabe? Na rua. Acho que eu sairia. Gente, vocês querem saber que batom que é esse? Isso não é um batom, gente. Isso não é um batom, isso aqui é um corretivo. Esse é um corretivo para olheiras, tá? E ele é da Xing Ling.
Meu Deus, é Xing Ling, mas funcionou, ficou top. Eu não quero nem saber se não é batom. Olha, gente, olha aqui a cor. Da Make B. Boticário arrasando, hein? Me patrocina, por favor. Então vamos lá. Só para dar uma matificada aqui, né? Tirar umas marcações aqui, umas imperfeições. Ops. Então, pessoal, e aí, vocês gostaram? Olha como eu estou top! Então, tá show, ó. Unha azul, brinco azul, unha azul. Tem meu relógio azul. E essa argola poderosa. E blusinha do Brasil. Bandaina. Bandana, lenço, ah, sei lá, gente, nem sei. Mas eu acho que eu vou com ele mesmo. Ah, eu estou pronta! Vamos lá, Brasil! Mostra a sua força, mostra a sua aqui tem tudo e muito mais. Uhul!